Galerinha, tudo bem com vocês? Momedu aí, mais uma vez, gente. Vocês estão curtindo o show aí do 21 Pilots? Enquanto isso, a gente resgata promo code. Isso mesmo, galerinha. O 21 Pilots é muito legal, eu tô curtindo muito. É, o Edu tá gostando aqui do evento, gente. Então, bora resgatar aqui o nosso promo code, gente. Muito show. Pera aí que eu vou digitar pra vocês agora. Bora, gente, aqui, ó. Esse é o código aqui, ó. Ó, digitando. Sim, é sim, T... Acabei de pegar, gente. TSCAT 2021. Vamos ver se eu digitei certo aí. Vamos lá, galerinha. Isso aí, galera. Isso aí. Aproveita, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito, gente. Vamos pegar aqui qual que é o modelinho do cabeça de gato, gente. Que acabou de sair pra gente aqui, gente. Vamos olhar. Rei gato, gente. Vamos aqui. A cabeça aqui. Nossa, eu peguei aqui. É da Mumi. Isso aí, gente, ó. É o rei gato, tá bom? Saindo aí pra vocês. Aproveita, deixa seu like e se inscreve aqui no canal, galera. Estamos esperando aí vocês. Vamos resgatar. Tchau, tchau, gente. Aproveita aí o vídeo do 21, tá bom? O nosso evento que tá acontecendo. Tchau, tchau.